E aí galera, hoje vamos mostrar pra vocês o segundo desafio. O meu primeiro desafio que eu fiz foi o da cebola maçã, comer a cebola igual a maçã. Então, hoje vamos fazer o desafio da Licélia, que é chupar limão. Será que eu vou conseguir? Isso é tranquilo, vamos lá? Então vamos pegar aqui o limão tá bem aqui, ó. Então vamos fazer esse desafio, que é chupar o limão, vai ser tranquilo, então vamos lá. Poxa, que é assim? É tão facinho? Vai comer o limão aberto, vai? Eu tô pegando tua cabeça. Oxe, que burrice, velho, tem que abrir o limão. Ah, para animar ele. Ai, que burro, dá 0 pra ele. Então vamos lá, velho. O limão assim aberto, ser tranquilo, espera aí. Tirar essa casca aqui, assim mesmo, porra. E é sem fazer careta. É laranja? Tranquilo. Delícia. Aí, ó. Gostoso? Eita, mentira, mano. Comprido. Vamos lá. Aí sim, viu? Então, galera, vamos lançar esse segundo desafio agora, que foi o Renato que mandou. É comer ovo cru. Difícil essa, hein? Então vamos lá, vamos pegar o ovo. Pega o ovo aqui agora. Esse aqui vai ser pau. Então essa vai ser hardcore. É um pau. É um ovo mesmo. Não é cozinhado não. Ficar aqui de ladinho. E aí, desafio cumprido? Hardcore! Porra! Oh! Então galera, eu fiz esses dois desafios para vocês, foi o do limão e o do ovo cru. Então, temos convidados especiais hoje, que é Renan do canal Tolitup TV. Chega aí. E aí, galera? E aí, rapariga? E aí? Então, ele tá pensando que ia passar batido. Agora tem um desafio para ele, que é comer 2 colheres de pó de café. Ô, E aí, se garante? tô com a zerada, mas na moral. Dá o café aí, agora. O lado ou não? Cafezinho. Ui. E aí, já Pode foi? comer agora, pode comer agora. Tu vai escolher, mano? 2 colheres. Tá bom? Tá bom? Bora, cara. Tá. Essas coisas. Tá vendo? Oxe, o que foi que houve? Hardcore, pô. Bora uma colher, valeu. Comeu uma colher. Tá de Eita, boa. bichinho. Que a gente é um desafio, mano, na moral. Eu colhi. Então, galera, essa aí, tá ligado? Quem gostou do vídeo, favorita, na moral, cara, favorita, deixa o like, tá ligado? Passa
lá no meu canal, vai estar na descrição do vídeo aí dele, tá ligado? Passa lá no meu canal lá, se inscreve. Cara, se inscreve no canal do boy, porque o canal do boy é foda, na moral. Passa lá, galera, que é nóis. Tamo junto. Então, galera, desafio cumprido aí pro Renan comer pó de café. Então, vamos passar as palavras pra ele agora, o que ele achou. Ele achou que era só assim, tá? Ia terminar o vídeo, fazer desafio e ia... Cara, mas tem desafio pra ele também, tá ligado? O desafio que eu faço pra Arthur, pô, é colocar um fósforo aqui, aqui e aqui. Deixar queimar até ver onde vai chegar, tá ligado? Tem hardcore, então vamos ver se ele é hardcore agora. Vamos lá, hardcore! E aí, vamos fazer o desafio agora do Renan. Vamos lá. Bota a mãozinha no chão. Vai, Bora. Tem que tampar o... Assim. Tem que tampar, tá? Pra só não ver. Mexendo da Paraná. Paraná, velho. Entendeu que não foi, né? Vamos lá. Uma hora vai. Eita, bexiga. Ai, velhinha. Ai, tá queimando já, velho. Eita porra. Parabéns pra você. Aí, hardcore. Só não fala de perto, senão vai apagar. Calma, já tá. Nem respire. É. Hardcore! Aqui, ó, apagou tinho. Hardcore, pô, desafio cumprido. Desafio cumprido, tá ligado? E aí, galera, quem gostou do vídeo, boy, na moral, favorita, tá ligado? Deixa o like aí pra fortalecer o canal na divulgação. Fortalece aí. Quem não se inscreveu ainda, se inscreve aí e manda seus desafios aí. Pode botar nos comentários aí, tá ligado? Vídeo aí da principal do boy aqui toda semana, tá ligado? Então, quem gostou da minha participação aí, vai lá no meu canal, Renan Top TV, vai estar na descrição aí. Canal vídeo todas as quarta-feiras. Então, galera, é nóis, tamo junto e até a próxima. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the van, legacy, family.